Y te digo otra vez, Van Gaal vende que fue bien al pueblo y metió pelotazo. Vamos a Berlín igual, otra vez siete partidos. Get the fuck out of here!
d'água na terra do papai. Menina, tô te olhando, você é linda demais. Tô dançando desse jeito, já sei que me sai. Achou? A missa! Oh! Sai! A sua estrela!
Tá menstruada, mas seu cu não está no... Oh, não.